A importância dessa ação, que a gente está dando acessibilidade às pessoas que estavam com muitas coisas sem resolutividade. E que também pessoas que não têm tempo durante a semana, certo, de vir a um ginecologista para avaliar a mama, para avaliar a parte ginecológica, como outras coisas também, pessoas que têm muitas diabéticas, hipertensas, que estavam há muito tempo sem atendimento, sem seguimento na realidade. Então, nós estamos realizando consultas ginecológicas, citologias, raio-x, mamografia, ultrassonografia, eletrocardiograma. Além de todos os exames laboratoriais que estamos fazendo hoje, certo? Temos clínicos gerais atendendo também. Eu também estou atendendo porque o número passou do limite que a gente esperava. A gente está agendando, inclusive, novas consultas para outras datas, mas está garantindo a elas o direito da consulta da data certa. É muito válido essa ação no mês da mulher. Então, eu venho todos os anos e que venha mais anos que eu estarei aqui, né? Seria válido todo mês uma ação dessa. As mulheres iam agradecer, né? Então, esse é um dia diferenciado para a mulher, até por ser um dia de sábado, que muitas delas trabalham a semana toda e não tem como vir para o médico. Então, hoje ela sabe que vai vir aqui, tem uma gama de profissionais para atendê-las. E sábado, né? Onde ela pode estar, não estar trabalhando e estar aqui fazendo seus exames e sendo atendidas.